Íamos aqui à loja da Lego, mas isto está super apinhada. E qual é o tamanho? Isto está aqui. Era a loja da Lego. Mas também não tem assim muito. Está visto, não podemos ver que está. Está pessoal demais ali, quer ver? Nem panemos. Mas podemos ir ali ao Emanemos World. É também é bom. Também há fila. Na raiz. Abra-se tudo. Como é que está muita fila? Ah, mas esta aqui anda mais depressa. Ou não? Também não. É fila grande demais também. Não vale a pena. Nós estamos. Pessoas, não temos tempo hoje para a NECA, vendo? Amanhãmos outro. Queres ir aqui esta ou não? Ou aquela? Não? Ou estou querendo a Karina, nós não vamos. Não vamos esta, vamos outros depois. Muitas caricaturas ali. Estou a ver. E ali vários brasões. Chinatown, fica aqui. Estão a ver? Chinatown. É aqui a parte chinesa. O pequeno casinho de Macau. Aqui o vegan. Restaurante coreano. Padaria. Misato. É aquelas massas fininhas. É restaurante japonês, estão a ver? Aqui. Sabe quem vê os preços? Estamos os preços. Isto mais ou menos é quase a mesma coisa a eles, um bocadinho mais, mas pronto. Posso basear mais ou menos o preço. E aqui os sushis. E aqui é a Chinatown. Restaurante oriental. Fogo de chão. Este aqui deve ser já brasileiro. Este aqui é o fogo de chão. Restaurante chinês. Padaria chinesa. Aqui a especialidade do pato. Chá. Missão de chá nesse restaurante. Aqui o Porto Sol. Aqui vários. Restaurantes para todos os. Restaurantes para todos os gostos, não é? Temos aí. Mais. Qual o restaurante? Grande Vale. Aqui o Dinsen. Está aí com os preços. Sopas. Dragão Dourado. Aqui os patos famosos, que eles gostam muito de patos. Os patinhos, é? Roasted Duck. Pato e galinha. Um casino à direita. Comidas da sorte. Oh yes, yes, please.
Fônix Dourado. É muito vermelho, né? É muito vermelho. Dinsan. Supermercado. Aqui deste lado, tailandês, One Chai Corner. Chegar ao final. Jin Li. Xangai, comida cantonesa, padaria Chinatown. Eu gostei aqui padaria Chinatown. Vamos fazer um. Taiwan. Quer fazer para ali qualquer coisa? Não sabe o que é aquilo. Não entra. Ok. It's really hot, isn't it? Deve ser aqui. Cá os baobuns. Bowspot. Aqui é que são os famosos baobuns, com certeza. Vamos lá ver o que é que temos ali. Os baobuns. Vamos lá ver. Vamos lá aqui à puta de uma coisa que chama-se Bubble Wrap. Vamos ver o que é que essas comidas são. Aconselhado aqui por uma das nossas fãs do canal, nos aconselhou a vir. Bum House. Acho que gosta muito destes panitos. Chinesa medicina. Chinesa. Uma loja chinesa de medicina. Beijing Dumplings. Os Dumplings. Sempre tudo muito atarefado, não é? Naparam. Isto é uma cidade que Napara. Muitos chineses, hein? Nem podem dizer que é só chineses. Dim sum. Buffet. Olha, buffet asiáticos. Tudo a levar comida. Dim sum. Mais um casino aqui à esquerda. Vamos experimentar ali, acho que é ali do lado direito. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.
Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Thank you.